O que disse tinha pescoço, garganta? Sim, uma dor aqui na garganta. Quando engoli saliva, está a doer. Ok, pega aqui. Coloca na garganta. Pega aqui. É com essa mão. Aperta aí. Assim, Paulo não tinha muito trabalho. Ele deu emprego ao lenço. O lenço não meteu o currículo, mas teve emprego de trabalhar para Deus. O lenço não jejuou, nem ficou no monte, mas o lenço apanhou emprego de fazer milagres. Observe. Então, aonde Paulo não ia, onde ele não conseguiria chegar, o lenço ia por ele. Mas agora, se eu amanhã, por exemplo, levar calendários, ou autocolantes, ou lenços, e ungilos, e distribuir para a igreja, você leva esse autocolante, cola no seu carro, não haverá acidente. Leva esse calendário, coloca na sua casa, na sala, no quarto, haverá paz. Leva esse lenço, anda consigo. Amanhã os religiosos, os pregadores, os crentes vão dizer que o apóstolo introduziu na igreja heresia, porque está fazendo pessoas crerem em coisas, em lenços, não na palavra de Deus. Mas a própria palavra de Deus diz que os lenços e aventais de Paulo está lá. Eles olharam, mas não viram. Religioso. As pessoas mais perigosas do mundo são religiosos. Perseguiram a Jesus, perseguiram os apóstolos e perseguem a nós hoje. Porque eles só creram na palavra e não no poder de Deus. Mas a Bíblia diz, no princípio, criou Deus o céu e a terra. E o Espírito de Deus parava sobre as águas e Deus disse. A palavra e o Espírito andaram juntos. Hoje em dia, já não é assim. A palavra anda sem espírito, fica teoria. Pessoas sonecam na igreja ouvindo alguém falar sermões, histórias. A palavra de Deus, ela vem com poder, porque ela revela Deus e foi exaltada acima do nome de Deus. Ela revela e manifesta o caráter e o poder de Deus. É por isso que eu não me espanto quando vocês falam mal de mim. Porque eu sei que estão atrasadas. Alguém pode pegar a Bíblia e criticar um homem de Deus quando ele prega a Bíblia nas mãos, que ele não compreende. Por exemplo, para mim é assim, eu não sei para vocês, para mim é assim. A unção profética que Deus colocou em mim, quando eu pego na Bíblia e leio ou estudo, eu sou levado pelo Espírito para o tempo em que ela foi escrita e para compreender a intenção do escritor, o que o Espírito queria dizer. Eu sou levado para lá. Você, quando lê, tem que usar exegese, hermenêutica, técnicas humanas. Eu não uso hermenêutica, nem exegese, não uso essas coisas. São teorias dos homens. Eu vou pelo Espírito Santo, porque ele é que inspirou este negócio. Porque a hermenêutica exegese, você tem que aplicar a sua mente. Mas quando a palavra foi escrita, não houve nenhuma mente humana aplicada. O Espírito de Deus revelou e eles escreveram o que Deus revelava. Não a intenção deles, não o plano deles, não a mente deles. Eles escreviam o que Deus dizia. Foram inspirados por Deus. Você tem que estar inspirado por Deus para compreender a palavra de Deus inspirada. Sem o Espírito Santo, a Bíblia será uma letra morta. Você não vai compreender isto. Nenhum linguista, nenhum literato pode interpretar a Bíblia sem o Espírito Santo.
por entregar livros de Mia Couto, Mulan Bacacossa, contos, romances, poesias de José Craverinha, Fernando Pessoa. Você não vai interpretar isto aqui, isso é um Espírito Santo, não vai. Senão vai violentar o sentido da palavra. Requer o Espírito Santo para interpretar isto. Estão a pegar agora? Não, muitos de vocês, às vezes eu passo assim, ok? Está à espera de eu te tocar. Enquanto eu passo, o casaco já carregou. Se você compreender essa prova, Deus tivesse fé. Ele está dizendo, okay, ele passou, pegou, acabou. Mas eu kumbanga. Mas eu passei daí, não me tocou. Mas eu passei para aí. Ah, sabe, foi. Até vai reclamar, ele passou por aqui, ele passou por aqui, nem me tocou, mas você viu que a unção estava aí perto. Está esperando alguém trazer mangueira com água para te molhar, enquanto a chuva está a cair aí mesmo. Está... crescei na graça. Akashira naranayana. Uma das coisas que eu gosto é da unção. I love the anointing. Eu amo a unção. I love it. Eu amo a unção. Eu amo a unção. Eu amo a unção de Deus. I love it. Eu amo isso. Eu amo. Oh, I love it. Escuta. Quando você critica aquilo que você vai precisar amanhã, no dia em que você precisar, você não vai receber. Fala mal da unção. Aquilo é falso. No dia em que você ficar doente, ele ficar na frente da oração, a unção não vai funcionar, porque você já rejeitou ela. Levante. Devolva o meu lenço. Olha para ele. Quer ver? Ela ficou cheia de unção. É uma descarga elétrica espiritual muito forte. A unção é a eletricidade de Deus na arena espiritual, uma substância de vida. Ela será abençoada. Se havia uma coisa nela escondida ou qualquer coisa que não vem de Deus, já será removido completamente. Isso é uma limpeza, é um scanning. Uma purificação total e completa. Espírito, corpo, alma. Deixa eu trabalhar agora. Ancale e cachouza. Cachiraia. Lara, cobra ela. Cobra ela. Lara, lara, ne. Lara, ne. Você receber paz, restauração. Lara, ne. Ayana mando. Lara, ne. Acaso, ne. Lara, ne. Alguém pode dizer? Tá ver? Lara, ne. Larane a casole, larane a manto e a cali. Levera colocar aí. Larane.
lara ne a paria naia lara ne a caju a caju arene a caju ara antune a caju arene a caju arene Akashu aramantone Akashu aremu Akashu Akashu. Alguém pode dizer por que que ele pegou o lenço e não manifestou? Por que que ele não caiu? Por que que ele não manifestou? Por que que só foi para eles? Essa é a questão deles. A Bíblia não diz que pelo caminho manifestaram os que carregavam os lenços de pau. Porque eles não tinham um problema. O lenço tinha unção. A unção era a solução. Os que carregavam os lenços não tinham um problema que o lenço, que a unção no lenço ia resolver. Mas quando o lenço foi colocado sobre quem tinha o problema, a unção saiu do lenço e trabalhou.